notícias do Corinthians com Fernando Gavini. Mesmo suspenso pelo terceiro cartão amarelo, o lateral direito Fagner foi o escolhido pela assessoria de imprensa do Corinthians para conversar com os jornalistas nesta sexta-feira. Sem poder jogar por causa do terceiro cartão amarelo, ele falou sobre o garoto Léo Príncipe, que vai entrar em seu lugar na partida de quarta-feira. Um menino muito bom, tem treinado bem, tem buscado a sua evolução dia a dia, né? Eu tenho o prazer de concentrar com ele, então a gente é bem próximos, né? Temos uma amizade legal, então tenho certeza que ele está se preparando muito bem para poder fazer um grande jogo, né? Então eu espero que ele entre, faça o jogo dele, faça um jogo tranquilo, né? E tenho certeza que todos os companheiros vão ajudá-lo para que ele possa fazer um grande jogo. A maior preocupação continua sendo com o atacante Jô. O artilheiro do Corinthians na temporada segue em tratamento de uma lesão na panturrilha e corre contra o tempo para poder jogar contra o Coxa. Se não me engano, o Jô está vindo nos dois períodos se cuidar. O jogador, quando fica de fora, né, como ele que vinha jogando sempre, o jogador fica incomodado, né, porque quer estar dentro do campo. É difícil ficar de fora. E a panturrilha é uma situação um pouco mais complicada, é um lugarzinho um pouco mais chato. Né, mas a gente espera que o quanto antes ele possa voltar e esteja dentro de campo com a gente para nos ajudar. Sobre reforços, o Corinthians não confirma oficialmente, mas segundo o agente Carlos Corsini, o atacante Júnior Dutra, atualmente no Avaí, está muito perto de acertar com o Timão para ser a sombra de Jô a partir da próxima temporada. Ah, cara, está muito perto do final do ano, né? Então já começa a se especular muita coisa dentro do cenário de transferência, de quem pode vir, de quem não pode. Eu, sinceramente, não ouvi nada, né? Não estou sabendo de nada. A gente sabe que é um jogador que vem se destacando no Avaí, né? Então, vamos esperar o desfecho do campeonato para ver o que o Corinthians vai ver de melhor para reforçar o elenco. Celso, rapidinho. Diga. Em primeiro lugar, Júnior Dutra é um bom jogador. Sim, é bom jogador. Joga sim. Na ponta dele também, então dá para jogar junto com o Jô. Rapidinho, né? Mas é um bom jogador. O Corinthians não confirma, mas o empresário dele disse que está tudo certo. Bom reforço. Segundo, hoje o Carille ficou 5 minutos conversando com o Michael. Então o Corinthians deve jogar contra o Coritiba com um volante só. Então o Michael vai fazer a cabeça de área, o Rodriguinho faz o segundo volante, aí joga no meio campo Marquinhos, Gabriel e Jadson. Na frente deve jogar o Romero e o Jô. Apesar do Jô ainda estar sob tratamento médico, é bem provável que o Jô se recupere a tempo. Que é um Ele bom... e o Paulo Roberto, viu? Que... O que também está voltando, claro. E está voltando bem. E outra coisa, Chico, o Corinthians já precisa... Precisa ganhar do Coritiba. Precisa ganhar do Coritiba. Se tropeçar no Coritiba, aí está dando muita sopa para o azar. Aí, sabe, esse título que parece tão garantido pode não estar mais. Mas acho pouco provável que o Corinthians tropece. E pensando nessa reformulação também, sabe que o Walter pode parar no São Paulo, né? Também, tem essa conversa. Mas aí tem dois goleiros bons na reserva, né? E pode voltar o menino do Avaí. Sim, que tem Daniel, feito, né, bons jogos. Que tem fechado gol. Contra o Grêmio ele fechou gol. Aqui contra o Palmeiras ele não jogou tão bem. Mas ele tem jogado bem, sim. E o Walter eu acho um baita goleiro. Mas um baita goleiro. E realmente um cara como ele tem que jogar. Sendo o Corinthians não dá para jogar por conta do Cássio, né? Que ele joga em outro lugar.